Fala pessoal, uma boa noite a todos. Dona Adriana botando fogo na fogueira, a fogueira de São João. Que Deus abençoe cada um de vocês, pessoal. Fogueirinha de São João aí, ó. Ok, na minha mão, tira um pedaço grande aí, mãe. Tem de botar no baby, ó. Pronto. Fogueirinha de São João, pessoal. Que Deus abençoe cada um de vocês. E aí, Biel? E aí, pessoal? Aqui é a fogueirinha de São João. Aí, pessoal. Acendendo a fogueirinha aí. A fogueira de São João. Graças a Deus, pessoal. Hoje vai. Ontem foi a Vespa. Aí não pegou, né? Mas Tava chovendo. hoje é o dia de São João. Mas, graças a Deus vai pegar, né, Biel? Tá, João por aí, ó. Sai daí, João. A magia, João. Ó a Dona Maria de Lourdes ali, ó. Tá vendo, pessoal? Minhas abelhinhas aqui. Viva a fogueira do São João. Dona Maria de Lourdes ali, ó. Fogueira de São João, Dona Maria de Lourdes? Fogueira do São João. Foi acesa dia 24, dia 23 não deu, choveu muito. Lembrança aí ao pessoal do Rio de Janeiro aí, Dona Lourdes? Aí, gente, isso aqui na Paraíba, ó, na Fogueira do São João. Bora curtir com a gente? Um abraço aí ao esposo. Aí, José Hilton, um beijo pra você. Juju. Juju, beijo da mamãe. Dá uma. Olha o dedinho aí. Barbudo. É. Olha, mas tá vendo? Dona Socorro, né? Socorrinha tá no São João, lá em Niterói. É. É. Mas o Carlos. A Dezinha tá em Magé. Estado do Rio, esqueci o nome. Magé. É, Magé, viu? Deda lembrou. Deda lembrou, tá vendo? O carroceiro, é? Olha aí, Deda, tá vendo? Fogueirinha aí, Deda. Deus quiser vai pegar, né? Vamos ver. Mas tá. Eu botei um plástico aí. Aí, Choveu bastante, pessoal. Graças a Deus. Nosso Nordeste tá bem chovido. Graças a Deus, né? Deus quiser vai pegar aí, pessoal. A fogueirinha de São João. É uma benção, hein? Agora ele tá bonito, tá? Bora, pessoal. Tá terminando de queimar. Ô, sangue, Abel. A Dona Adriana aqui, ó. Lá vem ele. Mal Samuca, Dona Lourdes. Olá, pessoal. Uma boa noite pra vocês. Dona Lourdes aí, tá com frio, Dona Lourdes? Tô com frio. Dona Adriana não tá, não. Samuca tá por aqui, ó. Adriana está com fome. Gabriel tá por ali, João já tá dormindo. É isso aí, pessoal. Que Deus abençoe cada um de vocês. Feliz São João para todos. Que Deus ilumine nós. Dê muita saúde e felicidade aí.